Neymar Júnior estrela campanha para o projeto Eu Digo X. A ação voluntária do Astro é de suma importância para a divulgação da Síndrome do X frágil. O projeto Eu Digo X, idealizado pelo Instituto Lico Caesemodel, inicia 2019 com um importante apoio na divulgação a respeito da conscientização sobre a Síndrome do X frágil, SXF, em parceria com o Instituto Projeto Neymar Júnior. Entra no ar a campanha, estrelada voluntariamente pelo atleta ídolo mundial, sobre a existência da SXF. Seus sintomas muitas vezes são confundidos com o autismo. A síndrome é uma condição genética causada pelo gene Fragile Mental Retardation 1, FMR1, que produz uma proteína que atua no sistema nervoso em áreas como a coordenação motora, habilidade para matemática, memória, comportamento e cognição. Estima-se que a síndrome do X frágil afete 1 em cada 3 mil meninos e 1 em cada 6 mil meninas. A doença foi identificada na década de 70, mas as famílias ainda sentem dificuldades para tratá-la, uma vez que é demorado o processo do diagnóstico correto. Hoje, o Instituto Lico Caesemodel realiza análise de famílias de indivíduos com síndromes correlatas com autismo. Dessa pesquisa, podem ser descobertos outros casos dentro da família. A parceria junto ao Instituto Projeto Neymar Júnior, bem como a campanha estrelada pelo atleta, nos traz a esperança que a SXF passe a ser mais conhecida perante a população brasileira e que possam ajudar as famílias que buscam um diagnóstico correto de seus filhos. Fala Luz Maria Romero, gestora do projeto Eu Digo X. Para o craque Neymar Júnior, foi importante conhecer a Síndrome do X frágil. Como muitos brasileiros, desconhecia a existência dessa síndrome. Saber que uma criança pode tê-la e estar sendo diagnosticada erroneamente é muito preocupante, enfatiza. É de extrema importância que a Síndrome do X frágil passe a ser conhecida pelas famílias e que um processo de tratamento e inclusão dos portadores do X frágil seja consolidado, finaliza Neymar Júnior. Confira o vídeo pelo link. Projeto Eu Digo X. O projeto Eu Digo X foi idealizado pelas irmãs Sabrina Mugiati e Rafaela Caesomodel, com o objetivo de divulgar a respeito da SXF e dar apoio a quem a tem. Uma das principais lutas do projeto é pelo diagnóstico, confirmado por 2 exames laboratoriais, o PCR para X frágil, que identifica a presença do gene em funcionamento no organismo, e o Sjögren's Blood, que vê quem é afetado pela doença. O primeiro teste é considerado barato e simples, já o segundo é mais caro. O projeto Eu Digo X também capta recursos junto a empresas e dá suporte a familiares com exames médicos e remédios, entre outras ações. Dúvidas e informações a respeito do projeto ou cadastramento para atendimento devem ser realizadas pelo site www.eudigox.com.br. Sintomas principais da SXF: deficiência intelectual, dificuldade motora, orelhas, queixo e testa proeminentes, face alongada, palato alto, hipertensibilidade de joelhos, mãos, punhos e dedos, convulsões, comportamento similar ao autismo, repete informações ao falar e se confunde facilmente, dificuldade de contato físico. Sobre o Instituto Projeto Neymar Júnior.
O Instituto Projeto Neymar Júnior, INJR, é uma associação civil sem fins lucrativos, que tem por objetivo ampliar as oportunidades de crianças, adolescentes e suas famílias em situação de vulnerabilidade social. Inaugurada em dezembro de 2014, a instituição atende atualmente milhares de crianças e jovens com idades entre 7 e 17 anos, impactando mais de 10 mil pessoas. O projeto é mantido com recursos próprios, doações e parcerias com a iniciativa privada. Para mais informações, acesse www.institutoneymarjunior.org.br/instituto.